voltou da China afiado. Não sei se passou alguma situação ali, né? Meio saia justa, mas ele veio com muita informação. Chamar Terrada, nosso querido. Bem-vindo, farmacêutico. Muito obrigado. Homeopata e, antes de tudo, nosso amigo, o pensador. Não é verdade? Aprendeu muito lá? Olha, a gente sempre aprende, né, não, Carol? Não é verdade? Tanto, né? É impressionante a cultura. Não tem. Eu acho que viagem, assim, é o maior investimento que a pessoa pode fazer. Eu, como tu falou, né? Poxa, tá viajando tanto. É, hoje, quando eu arranjo um tempo, eu dou um jeito assim, nada contra o Brasil, eu amo o nosso país, mas eu gosto muito dessa cultura asiática, sim, essa mistura toda, né? E eu acho que... Seu trabalho, você agrega muita coisa do seu trabalho muito, com isso, total, né? Eu fiquei, ainda mais na China, né, de onde vem o chá verde, eu fiquei alucinado, né? Eu maravilhoso, conheci, né? Eu já vi imagens. Lá, é maravilhoso. Você experimentou? Não, sim, eu fui nas casas de chás, assim como a gente tem a cultura do café, na China o chá verde, ele é uma, né, é um ritual, não é assim apenas tomar um chá, entendi. Então tem toda uma preparação, que aliás até o chá verde cairia hoje também super bem aqui nas nossas dicas, mas eu acabei trazendo outras plantas mais populares, assim. Tá. Que vão ajudar, então, hoje o nosso assunto são indicações para uma boa digestão. Pois é. Né? Vamos lá. E... comece por onde você quiser. Bom, gente, eu trouxe algumas plantinhas que eu acho que são mais fáceis da gente encontrar, mas, primeiramente, né, quando a gente está com um problema digestivo, a gente tem esse costume de fazer uma grande mistura, né? Ah, empachado, eu vou fazer uso de boldo, bota boldo com camomila, porque as pessoas não têm essa visão da hepatotoxicidade que uma planta pode ter. Então. Né? E todo excesso faz mal, mesmo, ainda mais plantas, porque a gente já tem essa visão da natural, não vai causar problema, causa, né? Causa, gente. Pois é. E até, inclusive, né, já vamos quebrar esse assunto, né, dessa mistura de ervas, tá, gente? Por que que a gente não deve misturar muitas ervas? Porque assim, ó, primeiro, cada corpo, eu sempre falo isso, cada corpo é um universo em particular. Então a gente não sabe se a Carol tem, de repente, um efeito colateral para alguma planta que eu não tenho. Aí a Carol, principalmente o emagrecimento, hoje que a gente vê muito essas, né, chá com 7 ervas, com 12 ervas. Pelo amor de Deus, as pessoas, cuidado, acham que quanto mais ervas, mais forte é. E é, né? É mais forte porque ele é mais hepatotóxico. Então, gente. E as pessoas confundem, porque acham que essa resposta que pode dar, essa grande mistura, a gente não sabe que monstrinho está formando ali. Cada planta tem vários fitoquímicos, que são os princípios ativos. Quando você faz uso de uma planta, aqui, por exemplo, todas essas aqui tem vários elementos. Aí tu imagina, tu mistura lá uma planta que tem lá 50, né, 100 tipos de variedades lá, de catequinas, enfim, com outra que tem outra, e nossa, outra, e outra. Tu não sabe o que vai responder no teu corpo. É. E aí que dá essa questão do fígado, né, dando uma resposta, que é hepatotoxicidade. Tomem cuidado. Né? Aqui a ideia, então, é tomar isso aqui, até, tá? Essas aqui, por acaso, ajudam o fígado, tá? Tá. Eu escolhi, assim, aquelas plantas que têm um potencial de melhora, né? Quer começar pelo gengibre? Vamos começar. Ah, é tão bom, né? Gengibre é tudo de bom. É, e assim, gente, eu vou ensinar até vocês umas palavrinhas bonitas, tá? Quando a gente fala, assim, ó, de uma planta, para vocês impressionarem na hora do almoço, do jantar, sabe? Tá. Você vai comer lá uma couve, comer um abacaxi na hora do almoço, assim, nossa, esse alimento é eupético. Eupético? Olha, né? Eupético. O que são eupéticos, tá? Esse é um termo que a gente usa na farmacologia, na medicina também. São plantas que melhoram a tua digestibilidade. Tá certo. Eupético, tá? Vamos então, lá. Assim, isso aqui são plantas eupéticas? Eupéticas. São, porque elas melhoram a tua digestibilidade. Perfeito. Tá? Vamos começar pelo gengibre. O gengibre, ele é rico em vários óleos essenciais, mas ele principalmente tem um óleo essencial que é o gengirol. Tá. E esse gengirol tem uma atividade antisséptica, a gente pode usar ele para dores de garganta, para náuseas, para enjoo. Ele ajuda também o teu fígado. Se todas elas, gente, não vou repetir isso para cada uma, tá? Tá. Tomadas dentro de uma quantidade X, né? Ela tem lá aquela quantidade que deve ser tomada ao dia. E, infelizmente, as grávidas, né? Quase nenhuma dessas aqui é bem indicada, apesar de ser chá.
Mas não é que assim, ah, Jamar, o alecrim vai me causar aborto, tal. Várias delas podem até dar algumas contrações, mas é óbvio que o excesso é que é o problema. É o problema. Mas assim, ó, não existem ainda estudos feitos com mulheres grávidas, entendeu? É. A maioria dos estudos são feitos com ratazanas. Então, não dá pra no melhor das dúvidas, não faça uso, tá? Perfeito. E dessas aqui, a mais utilizada na gravidez ainda é o gengibre. É, que é mais pra enjoos, tá? Ele é bem indicado. E como a gente faz pra ele ficar concentrado, uma concentração legal? É o chazinho dele mesmo, tá? Quer dizer, eu falo chá pra vocês entenderem, mas é infusão, né, gente? Então você pode ir lá cortar uns pedacinhos do gengibre, né? Até aquela... cortou aqui de uma forma bem grossa, né? Bem gauchesca, né? Mas, quem foi assim, cortou a máscara? E aí você pode colocar lá um litro de água, pode colocar lá 3-4 pedacinhos e faça... O gengibre pode ser a gosto, tá? Tá. Mas as outras plantas geralmente são em torno de 10 a 15 gramas. Dá uma pesquisada, tá? Porque isso varia muito. Pode mudar a quantidade. Pode mudar a quantidade. Vamos falar do hortelã também? Que eu acho que essas daqui são gostosos, fáceis, depois mas a gente vai... Mas todas são. Não, sim. Tem uns diferentes. Olha a Carol fazendo bullying com as minhas não, plantas. Não, de jeito nenhum. Eu sou doida com camomila também. Amo o alecrim. Mas eu acho que o hortelã já é um clássico até, né? É, gente. Eu convivo com hortelã porque os árabes tomam um chazinho de hortelã. É, eu gosto muito do hortelã porque... o hortelã pimenta, tá? Ele tem um ativo chamado piperitone, que tem uma ação até antisséptica, né? Bactericida. Então, ele também ajuda, o mentol também, né? Tem essa ação antisséptica. E o que eu acho legal do hortelã é que esses princípios ativos dele, quando em contato no nosso estômago e no nosso intestino, eles ativam essa parte nervosa e então melhoram a tua mobilidade intestinal. Entendi. Tá? Ai, que bom. Só que em excesso você vai parar no banheiro. Vai dar desarranjo. Aí é perigoso, é um pouquinho, né? Uma xícara ali depois das refeições, certo? Exato. E vamos voltar pro Jamar, porque a gente falou de gengibre, falamos de hortelã, mas eu quero falar deste aqui, meu querido. Espinheira santa, porque você gosta desse espinheira santa, que ele sempre aparece aqui. É, a espinheira santa, ela tem tantas ações, tá? Até o nome é espinheira santa, porque ela lembra, a folha tem espinhos, então ela lembra muito a coroa de Cristo, entendi, né? Entendi, olha pois só. É. E assim, ó, a espinheira santa, gente, ela tem um princípio ativo chamado maitenina, que é, além de atuar, a gente fala assim, ó, que uma planta tem a atividade colagoga e coletérica, tá? Tá. Outras palavrinhas para vocês aprenderem. É, gostei. Quem sempre escuta isso, ah, colagoga, o que é um colagoga? São aqueles medicamentos ou plantas, né, que fazem, estimulam a tua produção de bile, tá? E colerética é quando faz a excreção, uma coisa é produzir, outra coisa é liberar. Tá. Então, colerética quando libera, tá? Mas a espinheira santa, ela é indicada, ela tem propriedades digestivas, mas ela também desequilibra um pouco a questão da tua acidez. Então, não é muito bem indicada ela para, assim, se você quer fazer a digestão, ela não vem bem ali para a digestão de proteínas, tá, porque ela diminui o nível de ácido clorídrico, tá? Entendi. Mas... ela vem bem se você já tiver algum problema de ulceraçãozinha por dentro. Então, ela ajuda. Inclusive, tem muitos estudos da espinheira santa, dessa maitenina, né, desse ativo, porque ela atua também, trabalhos dela atuando contra o câncer. Que eu não vou entrar nessa parte, mas assim... Mas tem estudos. É incrível, tem muitos estudos sendo feitos com ela, tá? E ela é para outras plantas, coisas também, né? Vários, você já trouxe... vários efeitos, tá? E assim, depois eu vou falar da guaçatonga, que é uma planta muito famosa. Inclusive, eu estava numa das minhas viagens, eu estava na Alemanha e conversando com um farmacêutico, e o farmacêutico me falou, assim, pô, no Brasil vocês têm a guaçatonga. Eu disse, nossa, que isso aqui é um sonho conseguir isso. Porque ela tem uma atividade nesse equilíbrio, assim, ó, ela cuida de todo esse revestimento gástrico. Tá. Então... Para tratamento dessas úlceras, ela vem bem. E tá? Para refluxo? Super. E ela também equilibra esse pH. Tá? Então, para digestão de gorduras, tal, ela vem super bem. Mas a função maior da guaçatonga é em relação
essa questão de formação, que os taninos dela ajudam muito nessa questão de proteção, de revitalização, vamos dizer assim, do tecido, tá? Gástrica. Do tecido gástrico, tá? E como que a gente toma? Mesma coisa, um punhadinho, né? É, geralmente 20 gramas para uma xícara de água. Tá. E, assim, não é ferver, é quando chegar ali em torno de 80 graus, quando começou a formar as bolinhas, tá, gente? Quando começou a formar um pouquinho mais, quando as bolhas começaram a ficar gordinhas, é horário de desligar. Tá certo. Tá? Tá. E assim, ó, é tão interessante, sabe como é que descobriram? Uma curiosidade. É, a guaçatonga foi descoberta, os poderes dela, os índios perceberam que os lagartos sempre comiam ela, e depois os índios perceberam que não era todo lagarto que comia a guaçatonga, eram aqueles que tinham sido picados por cobras, porque ela também tem um efeito contra os venenos de cobras. Que legal! Então os índios usavam ela, tá? Também é conhecida como erva de bugre. Ah, tá? Guaçatonga. Guaçatonga. E a gente toma depois da refeição ou antes? Eu acho bom você tomar ela depois. Cada uma tem uma particularidade. Eu não gosto, tá, de fazer assim, ó, tomar junto com a refeição. Certo. Qualquer tipo de chá, porque esse excesso de líquido dentro, você acaba prejudicando o nível de ácido clorídrico e você precisa dessa ação das suas enzimas no teu corpo. Então, gente, essa história de ficar almoçando tem contradições, tá? Mas eu não acho interessante você almoçar já bebendo líquido, né? Tá. Porque você atrapalha essa tua formação, tu não vai digerir bem ali. Tá, né? Perfeito. Bom, ainda falta aqui... Ah, vamos falar de alcachofra? Ah, o alcachofra, a alcachofra é tão legal. Nunca vi queixar de alcachofra. Não, não... Deve ser interessante. É interessante, tá interessante. Não vou dizer ruim, né? Mas assim, ó, a alcachofra, ela também é um super colagogo, né? E também é colerética, mas ela tem essa ação muito positiva até para a questão do colesterol. Ela digere bem as gorduras. Tá. Por isso que ela começa, poxa, ela digere tão bem as gorduras, tem uma ação aí junto boa no colesterol. Tá? Interessante. E também para regimes de emagrecimento, né? Se utiliza muito, ela é super cicatrizante também, tem N efeitos. É, se usa as folhas da alcachofra, se você comprar alcachofra, você pode usar as folhas, né? Não junto com o... Pode tirar ali, usar só aquela casquinha ali. É, cortar, né? Isso. A gente pode, então, fazer assim, prepara alcachofra, come, né, a pontinha, chupa, que é muito bom. Usa depois o bagaço. O coração, isso. E daí guarda as folhinhas, corta a pontinha e faz chá. Isso. Ai, que legal. É. Maravilhoso. E o alecrim, eu adoro o alecrim dourado, que nasceu no campo, sem ser... Essa é boa. É, o alecrim, que gente... Que é bom demais, sentiu. É, ele tem atividades também... É, colagoga, né? Também é colerético, mas o efeito mais positivo do alecrim, todos esses têm esse efeito também do alecrim, tá? Que a gente chama de, mais uma palavrinha, carminativo. Essa é a palavra chique para dizer não ter flatulências, tá? Legal. Ah, tem um efeito, não precisa dizer assim, eu tenho muito gases, né? Como que é então? Eu estou usando uma planta com efeito carminativo. Carminativo, gente. Tá? Usando uma planta... Isso. Então, exagerou na feijoada, exagerou não sei o quê. Usa lá uma planta com efeito carminativo. Alecrim. Tá? O alecrim, todas elas têm um pouco desse efeito, tá? Mas o alecrim tem mais ali. Porque ele tem um ácido rosmarínico. E ele também tem propriedades bactericidas. Tá. É, ele atua contra bactérias gram-positivas, que a gente chama Lactobacillus subtilis. Tem várias outras bactérias que ele atua e tem uma... Ele vem super bem. Eu não vou ensinar aqui a fazer pomadinha de alecrim, mas também faz uso por causa desse ácido rosmarínico. Por que é ácido rosmarínico? Porque o nome do alecrim é rosmarinos. Então, tudo tem uma ligação. Entendi. Nome científico sempre tem uma ligação com a planta. E é legal, então, né? Nos dias está se sentindo ali mais com gás, sensação. Para a questão de diluição de gorduras, né? Para você... comeu ali um alimento muito gorduroso, o alecrim, eu acho que o alecrim ou a alcachofra aqui das plantas é o melhor. É o melhor. Se essa é a questão, tá? Problemas de fígado, eu já iria mais aqui na camomila, no boldo, que eu não citei aqui, que tem a boldina, tá, que é uma que vem super bem, e a espinheira santa, tá? É que o boldo é ruim demais, né? Ai, para, eu adoro o boldo. Você tá brincando? Nossa, eu adoro o boldo. Jura? Adoro. Nossa senhora, o boldo, eu né? Eu só não boldo... gosto da losna. Não. O resto, a losna é difícil. Só o nome já é feio, né? Losna. Vamos colocar uma pergunta, depois a gente encerra com camomila, que a camomila, ela é até mais, a gente, né? Tem mais tô familiaridade rápido, com ela. Né, Carol? Não, tá ótimo, mas tem perguntinha lá pra você, olha lá. Jéssica, obrigada, um beijo. Tomar um extrato de espinheira santa em gotas é tão eficaz quanto chá para o refluxo? Oi, Jéssica, super boa pergunta, tá?
Olha só, eu até prefiro quando a gente faz uso em extrato. Existe o extrato fluido e tem o extrato seco. O que é o extrato seco? É a planta na forma de pó. Você usou o pó e só extraiu ali o princípio ativo que, que está ali contido naquele Entendi. Extrato seco. Tá. Depois a gente pode até fazer um programa explicando essas que as pessoas não entendem muito. É. O extrato fluido, ele é uma concentração mais alta dessa planta. Então, só vai ter um medicamento aquela planta. É quase uma tintura, Entendi. Só que ele é mais forte que a tintura. Tá. Tu faz uma tintura a partir do extrato fluido. Tá. Não é fluido, viu, gente? É extrato é fluido. Fluido. É. Hoje ele está todo ensinando português. Pois é. Vamos, dá tempo de mais uma? Vamos para a camomila? Então, camomila Vamos. Ajuda para a digestão também? Não sabia, não. Nossa, a camomila, porque ela tem apigenina, assim como tem ácido rosmarínico, que também tem no alecrim. Olha só, gente, quando a gente trabalha com plantas que tem assim um efeito, fica mais bonito sem óculos. Quando a gente usa esse tipo de plantas, essas plantas têm muitos efeitos assim, muito antioxidantes, e todos esses antioxidantes acabam melhorando a tua microbiota, tá. Então acabam sendo mais digestiva. Além de que a apigenina da camomila, ela tem também um efeito cicatrizante e também contra bactérias gram-positivas, assim como a alecrim. Então se você tem lá muitas bactérias patogênicas, bactérias do mal, esses chás acabam diminuindo a proliferação dessas bactérias e tu melhora a tua digestibilidade. Fantástico! Então antes de dormir todo dia... Delícia. Dorme com o estômago bem, né? Intestino bem, e ali faz bem pra pele. E ainda vai ter um soninho gostoso, né? A gente não comentou da ameixa, do abacaxi, mas aqui você trouxe o exemplo de frutas podem usar, vem bem também. Mas o abacaxi mais pela questão das fibras, né? E aí, a ameixa é meu favorito e abacaxi maravilhoso. Então tá tudo certo. E esses chás a gente encontra de forma tranquila, mas comprem, gente, em locais que você sabe a procedência. Isso é importante falar quando a gente tá falando pois de chá. É. Glaucia me sinalizou que tem muita pergunta, como sempre um verdadeiro sucesso, mas ele vem com todo o conteúdo. Você pode responder lá nas redes. Ele adora, manda mensagem para ele. Eu vou passar para vocês aqui o Instagram. Quem quiser encontrar o nosso amigo Jamar Terrada, vai no arroba Tejarde. Só tem ele, J-A-R-D. Carol fala certinho, Terrada. Eu fico... É Terrada? É emocionante. Eu te conheço há mais de 10 anos. É Jamar Terrada, mas 15, eu falo Jamar Terrada. 15. Arroba Tejarde, vai lá e aproveita todo esse conteúdo. Obrigada, estava com saudades. De você, viu? Até a próxima. Obrigada.